Bota bem pertinho ali. Aí dá aqui, ó. Faz a ponha aqui, ó. Ainda feio. Isso quer dizer que o cara tá apontando como não chegou, não tem pessoa pela cachorrada. Aí com um pedacinho de neve de sova aqui. Viu ele sair na usina, na moto. Oi, viu? Eu tô indo no motor.